palavra do dia. Marca todas as famílias que você conhece e declara: abençoa essas famílias, Deus. Abençoa com muita união essas famílias que eu te trago em oração. Abençoa cada coração com amor, diálogo e paciência. Que o Senhor provenha alegrias, sorrisos e muitos momentos felizes. Que o Senhor provenha o sustento, o trabalho e a dignidade. Que o Senhor derrame sabedoria, discernimento e muita fé. Abençoa, Deus. Dá-lhes viver em plenitude, como viveu a tua sagrada família, Jesus. Dos pequeninos aos adultos, homens e mulheres, derrama santidade nessas casas. Forma, protege e santifica. Nós te pedimos, Senhor, abençoa essas famílias, Deus. Em nome de Jesus, toma posse. Amém. Compartilhe essa oração poderosa e abençoa as famílias. A gente se encontra ao vivo no nosso amado grupo de oração Exército de Deus, de segunda a sexta, 12:30. A paz, minha amada e meu amado.